Chupa a cana com leite. Esse canal só tá ficando pior, velho. E aí, gente? Exatamente, meu cara. Esse vídeo aqui é uma parte 2 de um vídeo muito antigo que eu tinha feito. Eu resolvi fazer a parte 2 desse vídeo porque, mano, tinha muita coisa que eu esqueci de falar naquele vídeo antigo que eu resolvi falar nesse. Então eu resolvi fazer a parte 2. Então, mano, se eu repetir alguma brincadeira, me desculpa. Empinar a pipa. Era muito louco, mano, mas. Eu não sabia empinar pipa. Mano, eu falei que eu não sei se você já empinou, já viu alguém empinando pipa, mas. Os caras faziam assim. O pipa já tava lá. Enquanto eu. Manda a linha, largato! Manda a linha! Ai, ai. Ai, não escondeu meu dedo. Ai. Por esse, por vários motivos que eu não empinava muito pipa. Porque, tipo, ó. Mano, o cara era muito mais inteligente que eu. Sim, mano, não dá. Vai, eu compro um pipa. Ah, é, parceiro? Comprou pipa, né? É, eu comprei sim. Da hora, parça. Deixa eu ver aí. Eu nem, tipo. É, tá. Olha esse pipa, parça. Deixa eu ver ele aqui. Deixa eu ver. Ele vai devolver um dia. E também tinha o futebol. Mas futebol é esporte, não brincadeira. Por incrível que pareça, o futebol era o que eu mais jogava na minha infância. Mais brincava, sei lá. Eu jogando futebol, você tem noção de quanto isso é inacreditável? Eu jogando futebol. Mas óbvio, eu comecei a parar de jogar futebol porque eu não queria humilhar o pessoal e tal, né? Porque, tipo, todo mundo quer ser igual a mim. É porque com o tempo eu percebi que eu era ruim. Minha vida não faz mais sentido. Tá bom, eu parei de jogar futebol também porque... Eu era o último a ser escolhido. Tá, agora vamos escolher, eu vou de... Eu escolhi, vai de preto. Eu? É sério, você vai escolher ele. Ele nem consegue andar direito. Tá bom, agora vamos escolher o último do time. Finalmente, né, só tem ano, vai, fala, vai. De... Pacote de paçoca. Meu nome não é pacote de paçoca. É, cara, olha ali. Futebol também, porque mano, sempre que eu jogava futebol, era sempre a mesma porque merda. Porque eu era sempre o perdido. O que tá acontecendo, galera? É pra chutar a bola. Eu vou pra lá, eu vou pra cá, eu não sei. Era uma bosta, sim, mano. Sim, que toda vez que eu jogava, tipo, não era mais futebol. Eu tenho minhas dúvidas que o nome era Acerte a Cara do Dene. Como que vocês têm contra mim, mano? E aí, rapaziada, beleza? Então eu vim jogar, meu nome é Dene, eu sou novo no futebol. Vou chutar no seu cucu. Minha vida não faz mais sentido, parte 2. Ok, mano, digamos assim que basicamente eu era ruim em todas as brincadeiras que exigiam um pouco de esporte. Esporte, exercício. Pula corda, eu era ruim, porque tinha que pular. Pega, eu era ruim, porque tinha que correr. E até hoje eu não sei como. Volta aqui, estupido! Polícia e ladrão, eu era ruim, porque... A brincadeira não tem nexo. Não, eu sei, polícia e ladrão era legal, mas mano, digamos assim que polícia e ladrão era meio que um pega-pega evoluído. Sério, mano, eu sempre coloquei isso na minha cabeça, tipo... Galera, vamos a gente brincar de polícia e ladrão. É, tipo, funciona assim. É, os policiais, eles vão correr atrás dos ladrões. É, tecnicamente, o pega-pega, né, porque... Um tá correndo atrás do outro. É polícia e ladrão. Tá, mas tecnicamente é polícia e ladrão. E também o pessoal levava a brincadeira muito a sério. Teve um dia que eu tomei até um tiro de verdade. Aquele tipo de pessoa que, tipo, leva a brincadeira totalmente eu a sério. Eu odeio esse tipo de gente, mano. Tipo, não esconde-esconde. Guarda-caixão. Mas aqui onde eu moro é guarda-caixão. Aí onde você mora deve ser, sei lá, tipo... Fura panela, esconde cortina, batedor de linguiça. Mas eu odeio esse tipo de pessoa. Não faz sentido, parte 3. A volta dos que não foram. Mas nossa, mano, esse bagulho do esconde-esconde aí era tenso, velho. Mano, eu sou muito estranho, porque tipo, quando eu brincava de esconde-esconde, eu ficava triste, mano. Por um motivo. Finalmente vai ser todo mundo, seus lixos, chora! Agora vocês vão ver quem é o melhor. Vocês sabem, eu salvei todos! Salvei todo mundo! Como você pode? Depois de todos esses anos de amizade! Cara, o que você tá falando? Você tá pedindo! Vamos brincar então! Cara, eu não vou cortar nada. Não, continua você aí, amigo. Mari Flani, para frio, eita porra! Puta que pariu! Ai, avisando, nunca me chame pra brincar de lutinha. Pelo amor de Deus, olha isso! Olha isso! Meu Deus do céu! Pode ter certeza que eu vou recusar se você me chamar. Eu não dou alguma desculpa, mas eu vou recusar. Mano, bora brincar de lutinha! É que meu cabelo tá doendo e ele tá cheio de macarrão. Macarrão tá cheio de cabelo. E mano, eu tô entrando aqui no meio. Tinha uma brincadeira sem ser lutinha, que eu recusava muito. Era verdade o desafio. Eu tinha vergonha, mano. Gente, bora brincar de verdade o desafio. Denis, você vai brincar? É que... Eu tô com a perna machucada. Denis, mas essa brincadeira nem usa perna. É que...
saber. Rapidinho, só teve uma vez na minha vida que eu brinquei de verdade. Eu achava que eu ia chegar lá, rodar garrafa, beijar umas cocotas. Mas não, mano. Na única vez que eu brinquei... Era desafio eu mesmo. Eu desafio você a aprender a respiração. Eu desafio você a falar um palavrão. Voltando da parte que eu parei. Eu não tava com uma desculpa, mas eu vou recusar. Porque geralmente, mano, nas brigas de lutinha, tipo, sempre acontecia alguma briga séria. Ah, mano, ficou triste, velho. Ficou triste porque agora é isso, mano. Aonde que isso vai separar uma briga? Ei, mano, você decidiu com muito forte, mano. Eu vou te bater. Quem é forte? Você que é fraco, bichinho. Como é que é? Você quer tretar? Ah, xingou minha mãe? Xingou minha mãe? Não, eu não xinguei sua mãe. Calma. Eu sei que a situação não tá fácil, mas... se a gente tem um pouquinho mais de compaixão e... acreditar em si mesmo... Cala a boca! Tá bom, eu vou embora. Minha vida não... Cala a boca! Bom, galera, foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreva no canal pra não perder mais nenhum vídeo. Esquecendo alguma... Ah, tá, lembrei. Me siga no Instagram, mentira. Manda lá! Se inscreva na merda do canal! Lá! Se inscreva no canal! Se inscreve no canal! Babaca! Eu vou soletrar ainda, hein? B... K... Não... É B... A... J... Me siga no Instagram que tá aparecendo aqui na descrição e aqui na tela. Eu posso várias fotos boas, tipo essa. Eu sou muito... É muita beleza, é muita beleza. Não, eu não entendo. E é nóis, galera, a gente se vê na próxima aí. Falou! 4, puta que pariu, eu não aguento mais, eu não sei nem mais o que falar. Toma! Ai! Quase caiu a câmera! Eu não quero. Tá me chamando pro pau? Eu vou aí e olha que eu vou. Qual é?